com dúvida se você começa a estudar inglês ou espanhol como segunda língua e precisa de uma ajudinha aí para tomar essa decisão, então assista o vídeo porque eu vou te contar um pouco sobre a jornada que eu tive aprendendo idiomas e quem sabe você saia desse vídeo com a sua decisão. Futuros poliglotas, eu sou Natália Sena, esse é a Jornada Poliglota. Aqui eu compartilho com vocês a minha jornada para aprender vários idiomas. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva, clique no sininho, não custa nada e vai te ajudar demais a seguir na sua jornada poliglota e aprender vários idiomas de uma forma divertida e mais eficiente. Então, hoje vai ser um videozinho rápido para eu contar para vocês aí o que é que eu acho como pessoa física, Natália Sena, sobre o que escolher primeiro, o inglês ou o espanhol para poder estudar. Então, para começar contextualizando, o inglês e o espanhol são o segundo e o terceiro idiomas mais falados do mundo. Eles só perdem para o mandarim e eles têm uma imensa importância aí para as pessoas, seja no mundo de viagens, seja no mundo de trabalho, enfim, eles são muito importantes para a vida de quem aí busca aprender idiomas. Mas aí surge aquela preocupação, né? E agora, eu escolho o inglês ou escolho o espanhol primeiro? E eu espero que vocês não me matem, mas a resposta é depende. E depende de alguns fatores. Primeiro, depende se você tem o objetivo de fazer um intercâmbio ou morar num país que fale ou inglês ou espanhol. Então, se você for fazer um intercâmbio, por exemplo, nos Estados Unidos ou em Londres, é mais vantajoso que você aprenda inglês. Mas se você for, por exemplo, para a Argentina, para o Peru, para a Colômbia, o espanhol tem que ser a sua primeira opção. E tem outras questões também que envolvem esse momento da escolha, que é: se você está buscando um idioma que seja mais fácil, é melhor você escolher o espanhol, porque é mais parecido com o português, então o tempo de aprendizagem vai ser mais rápido, você vai ter menos dificuldade. Mas se você estiver buscando, por exemplo, crescimento profissional dentro do Brasil, é muito melhor que você aprenda o inglês primeiro. Eu hoje falo inglês, espanhol e os outros idiomas, e eu acabo utilizando mais o inglês como uma ferramenta de crescimento profissional do que o espanhol, porque eu acabei indo para uma empresa de Nova York, né? Eu trabalho para uma empresa de Nova York e eu preciso falar inglês. Não que o espanhol eu acabe não utilizando, mas para a carreira profissional, para a parte profissional, o inglês acabou pesando mais do que o espanhol. O que eu acho mais válido quando você aprende primeiro o inglês é que ele abre portas para que você possa aprender outros idiomas. Eu encontrei várias ferramentas para poder estudar mandarim, para estudar alemão, para estudar espanhol, através do inglês, porque querendo ou não, o idioma, o inglês, ele acaba sendo mais prevalente aí em livros, em conteúdos audiovisuais. Então é muito mais fácil você encontrar livros e cursos em inglês sobre mandarim do que português sobre mandarim. Então eu acabo sugerindo para as pessoas que elas escolham o inglês como o segundo idioma, depois do português. Mas isso depende muito do seu objetivo. E se você não sabe como você cria um objetivo, como você decide se realmente é melhor estudar inglês ou espanhol primeiro, eu tenho o curso que é o Guia do Estudante de Idiomas que Trabalha Fora. Vou deixar o link aqui embaixo e nele você pode fazer uma análise dos seus objetivos, você pode ver o que é que realmente vai impactar na sua vida, se tem relevância, e você pode tomar a decisão aí se vale a pena começar com inglês ou com espanhol. Então esse curso ele vai te dar todo o norte para que você tome essa decisão e para que você estude sozinho ou que você faça um curso e alcance seu objetivo, assim como eu alcancei. Então eu vou deixar o link aqui embaixo para você conhecer o curso, né, o Guia do Estudante de Idiomas que Trabalha Fora, mas eu quero que você saia desse vídeo aqui pensando o que realmente é relevante para você, o que é que você busca na sua vida e em que momento o idioma vai entrar aí. E aí você vai ter com certeza informações para tomar a decisão se é melhor inglês ou se é melhor espanhol. E eu espero que você tenha gostado aí desse vídeo. Se você gostou, deixa um joinha para que outras pessoas conheçam. Comenta aqui embaixo o que é que você acabou decidindo, se é inglês ou espanhol. E eu te espero no próximo vídeo. Tchau!